Olá, eu sou Daiane Zanellato e você está no Espaço Nissanta. Não saia daí! Contagem regressiva. Está chegando a hora de torcer, mas antes disso, conheça mais sobre os esportes que fazem parte dos Jogos da Unisanta. Hoje você vai acompanhar mais uma reportagem da série. Tem também a segunda parte do bate-papo com Aurélio Miguel. Você não pode perder! Você sabia que o Brasil é hexacampeão mundial de futsal e que o Society tem o nome oficial de Futebol 7? Ou ainda que a natação proporcionava status social na Grécia e Roma Antiga? Saiba mais na continuação da série sobre as modalidades presentes nessa edição dos Jogos da Unisanta. Futsal, Society e natação. Esses esportes possuem grande popularidade no país. Destaque nos jogos, essas modalidades vão movimentar as quadras e a piscina da universidade. O futebol de salão, conhecido como futsal, é o futebol adaptado para a prática em quadra. São duas equipes compostas por no máximo 5 jogadores, sendo um deles o goleiro. O objetivo é marcar o maior número de gols em 40 minutos. Existem algumas versões sobre o surgimento do esporte. Uma delas é de que o futsal foi criado por Juan Carlos Seriani em 1934 no Uruguai, dando-lhe o nome de indoor futebol. No Brasil, a primeira federação de futebol de salão estadual foi a do Rio de Janeiro, fundada em 28 de julho de 1954. O Brasil é hexacampeão mundial de futsal masculino, colecionando os títulos de 82, 85, 89, 92, 96 e 2008. O Futebol 7, nome oficial, ou Futebol Society, como é mais conhecido, é outra adaptação do futebol. Nessa modalidade, duas equipes de 7 componentes cada praticam o jogo numa quadra com grama sintética. Além disso, dois árbitros aplicam as normas durante as partidas, que duram 50 minutos divididos em dois tempos de 25. O esporte foi criado aqui no Brasil por volta de 1985. Os primeiros campos tinham grama natural e foram construídos dentro de mansões no bairro Morumbi, em São Paulo, onde executivos encontravam-se para jogar futebol. A modalidade cresceu e em 1988 foi criada a Associação de Futebol Social, sendo que no mesmo ano fundou-se a Federação de Futebol Society. Já a natação é um esporte conhecido desde a pré-história, existindo registros de pinturas em cavernas sobre a modalidade. Também há referência sobre a natação 2000 anos antes de Cristo. Obras históricas como Ilíada, Odisseia e até a Bíblia possuem referências ao esporte. O nado era um dos principais aspectos de educação pública entre os egípcios, enquanto que na Grécia e Roma antigas, a natação era considerada essencial na formação de soldados e proporcionava status social. A competição da modalidade começou por volta de 1800 na Europa, utilizando o estilo chamado na época de bruço. A natação é um dos esportes mais tradicionais dos Jogos Olímpicos, disputado em todas as edições. A partir dos Jogos de 1912, a modalidade abriu espaço para a competição entre as mulheres. Hoje, os estilos existentes são nado livre, borboleta, peito e costas. Nas competições de nado medley, os nadadores utilizam os 4 estilos. Em toda a história olímpica, os Estados Unidos lideram nos quadros gerais de medalhas. A natação brasileira acumula 3 medalhas de prata e 6 de bronze, com destaque para as Olimpíadas de 96 com os nadadores Gustavo Borges e Fernando Scherer. Mas esse quadro cresceu com César Cielo em 2008. Nas Olimpíadas de Pequim, o nadador levou o bronze nos 100 metros livre e o ouro nos 50 metros livre. É isso aí! Com tantos talentos na universidade, vamos ficar de olho nos Jogos da Unisanta. Quem sabe daqui saiam os futuros medalhistas dos próximos Jogos Olímpicos. Meu nome é Rafael Moreira, eu queria indicar o livro Gomorra,
que é muito bom, é sobre a história da máfia napolitana e de um jornalista que se infiltrou durante muito tempo e conseguiu colocar tudo no papel depois. Hoje você continua acompanhando a entrevista com o ex-judoca Aurélio Miguel. Conheça o trabalho da Federação Universitária Paulista de Esportes e os conselhos para quem quer seguir carreira profissional no esporte. Teremos agora os Jogos Olímpicos aqui no Rio de Janeiro, 2016. É positivo, por um lado, porque nunca o Brasil se falou tanto em esporte como está se falando no momento, mas eu também tenho minhas preocupações, porque eles estão objetivando somente, focalizando os Jogos Olímpicos, e a minha preocupação é a cultura esportiva que vai ficar, a infraestrutura governamental em relação a políticas de esporte no nosso país. Essa é uma preocupação que eu tenho, porque muitas vezes fazem um evento e esquecem que tem que ter uma cultura, tem que ter a filosofia inserida na sociedade brasileira para que dê continuidade por mais de 80 anos, 70 anos, até porque o esporte traz um benefício muito grande para os nossos jovens, para as nossas crianças, para a terceira idade, e é importante, inclusive, para disciplinar a sociedade, né? Então, é super positivo. A única preocupação que eu tenho é em relação aos gastos de Jogos Olímpicos, porque começa-se com valor e a gente não sabe como termina. Infelizmente, acontece muito isso. Nós já estamos vendo aí a Copa do Mundo, obras que já deveriam estar prontas, não fazem as obras, depois entram os contratos emergenciais e o que era para custar um, custa 10. E aí há um desrespeito total com o dinheiro público. Então, a gente tem que tomar cuidado um pouco com isso. O Brasil, de modo geral, acho que vai fazer talvez a melhor Olimpíada deles, né? Ou perto da melhor Olimpíada, porque como nós vamos sediar uma Olimpíada, a próxima Olimpíada, em 2016, o Brasil está se preparando também para fazer uma boa apresentação aqui de quando for realizar os Jogos Olímpicos. Em relação ao judô, eu acho que vai manter a tradição de bons resultados. Eu enxergo aí a equipe feminina como a que tem mais condições de trazer um resultado positivo. E o masculino, os atletas que já são conhecidos, né, do público brasileiro e que já detêm medalhas olímpicas, é o Leandro Guilherme, que é aqui de Santos, o Thiago Camilo, que também é um atleta que está também consolidado, tem muita experiência. E os outros atletas também, mesmo que nunca disputaram, alguns que nunca disputaram a Olimpíada, têm chance de fazer uma boa apresentação. Tem o Leandro Cunha, que é um atleta já veterano, pode-se dizer dessa forma, né? Eu, quando eu disputei a última Olimpíada, eu tinha 33 anos, falavam que eu era de veterano e dinossauro. Mas eu consegui ter um bom resultado. Então, o Leandro Cunha, nos últimos dois campeonatos mundiais, chegou às finais, conseguiu a medalha de prata numa lutas equilibradas, então eu acho que também é um atleta que tem chance de trazer medalha olímpica. O Instituto Aurélio Miguel era antes o Instituto Brasileiro de Desenvolvimento Humano, que nós criamos em 2001. Só que como teve problema em relação ao nome e outras pessoas utilizando, então nós mudamos a denominação. O objetivo é, através do esporte, né, fazer um trabalho com as comunidades menos favorecidas, as comunidades mais pobres, através do esporte, e trazer as crianças à atividade esportiva e também tentar passar algo mais para a vida deles, né? Então esse foi o objetivo. Hoje a gente já atende diversas crianças, principalmente na cidade de São Paulo, aproximadamente 1.000 crianças, né, nas modalidades de judô, futebol, nós temos escolinha de futebol. E também temos atividades para a terceira idade, porque as pessoas muitas vezes acabam esquecendo os velhinhos, né? Mas eles são os que têm que ser mais cuidados. Então, a atividade física para a terceira idade é importantíssima, né? Então, a gente também tem esse trabalho com a terceira idade. Era uma entidade muito respeitada, a FUP, e se perdeu, né? Se perdeu nos últimos 10 anos. Deixou de fazer o seu papel, que era de administrar o esporte universitário e fomentar e fortalecer. E aí veio esse desafio de alguns amigos, alguns colegas, algumas entidades também, para que na eleição eu participasse do pleito.
né? E a gente sabia das condições que a entidade passa, né? E passava, né? E aí nós aceitamos esse desafio, quer dizer, sozinho não, né? Porque tem vários colaboradores que participaram junto de quando eu aceitei. Eu aceito desde que vocês também aceitem se dedicar também como voluntariado para resgatar a entidade. E esse é o nosso objetivo hoje, fortalecer novamente a entidade, resgatar a entidade. O objetivo nosso é descentralizar um pouco, criar delegacias regionais por todo o estado de São Paulo, até porque o estado de São Paulo é muito grande, trazer o máximo possível de entidades para que se filiem de novo na FUP e que a gente consiga realmente resgatar a tradição e a história da entidade. É um caminho árduo, um caminho difícil. Muitas vezes você vai pensar em desistir, né? Mas o objetivo maior sempre está acima de tudo, então você cria forças, ganha forças para poder continuar no seu objetivo, no seu ideal. Agora, eu falo sempre para os meus alunos, tem que ter os quatro Ds, né? É dedicação, determinação, desprendimento e disciplina. E sonhar alto, né? Sonhe alto que os seus sonhos se realizarão. Sonhe baixo que tão logo irão ao chão. Tem que sonhar alto e ver se dá para realizar esse sonho, né? Senão, você também sonha com algo que você nunca vai atingir, né? Por exemplo, eu com esse corpinho aqui, se eu quisesse fazer balé, né? Se eu bailarino, né? Não daria. Corredor dos 100 metros rasos, mas nem com foguete nas costas, né? Jogador de basquete, difícil, né? Então, a gente tem que ter o sonho e ver se dá para realizar. Fofos, companheiros, conquistam apenas com um olhar. Não importa a raça, o pelo ou as patinhas. Milhões de brasileiros são apaixonados por seus cãezinhos. Se você é um deles, fique ligado no HTTP de hoje. O site Cachorrada traz informação e conhecimento sobre o mundo canino. Aqui você aprende tudo o que precisa para cuidar bem do seu bichinho. O conteúdo da página é prático, confiável e descontraído. Ao se cadastrar, você tem acesso ao clubinho. Aqui tem o Pet Namoro. É só inscrever o seu cachorrinho e aguardar um pretendente. No espaço dá para criar o álbum de fotos e fazer a caricatura deles. Mas não é só isso. O site traz artigos sobre adestramentos, alimentação, comportamento e até moda pet. Com os serviços da página, você recebe orientação sobre produtos e serviços especializados, como, por exemplo, adoção e doação de cães. Acesse www.cachorrada.com.br e divirta-se! Eu fico por aqui, mas amanhã tem mais Espaço Unisanta. Tchau!